Divino Criador, Pai, Mãe, Filho, todos em um. Se eu, minha família, os meus parentes e antepassados, ofendemos a sua família, parentes e antepassados, em pensamentos, palavras, fatos ou ações, desde o início da nossa criação até o presente, nós pedimos o seu perdão. Deixe que isso se limpe, purifique, libere e corte todas as memórias, bloqueios, energias e vibrações negativas. Transmute estas energias indesejáveis em pura luz. E assim é. E para limpar o meu subconsciente de toda a carga emocional armazenada nele, digo uma e outra vez durante o meu dia as palavras-chave do Ho'oponopono. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu me declaro em paz com todas as pessoas da Terra e com quem eu tenho dívidas pendentes, e por esse instante e em seu tempo, por tudo que não me agrada na minha vida presente. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. E ainda que me seja difícil perdoar alguém, sou eu quem pede perdão a esse alguém agora, e por esse instante e em todo o tempo, por tudo que não me agrada na minha vida presente. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Por este espaço sagrado que habito dia a dia e com o qual não me sinto confortável, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pelas difíceis relações das quais guardo somente lembranças ruins, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. E por tudo que não me agrada na minha vida presente, na minha vida passada, no meu trabalho e no que está ao meu redor. Divindade, limpe em mim tudo aquilo que está contribuindo para minha escassez. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. E se o meu corpo físico experimenta ansiedade, preocupação, culpa, medo, tristeza, dor, pronuncio e penso. Minhas memórias, eu te amo. Estou agradecida pela oportunidade de libertar vocês e a mim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Nesse momento, afirmo que te amo. Penso na minha saúde emocional e na de todos os meus seres amados. Te amo. E para as minhas necessidades, para aprender a esperar sem ansiedade, sem medo, reconheço as minhas memórias aqui nesse momento. Eu sinto muito, te amo. E essa é minha contribuição para a cura da Terra, amada Mãe Terra, que é quem eu sou. Se eu, minha família, meus parentes e antepassados, te maltratamos com pensamentos, palavras, fatos ou ações, desde o início da nossa criação até o presente momento, eu peço teu perdão. Deixe que isso se limpe, purifique, libere e corte todas as memórias, bloqueios, energias e vibrações negativas. Transmute estas energias indesejáveis em pura luz. E assim é. E para concluir, digo que essa oração é minha contribuição para a tua saúde emocional, que é a mesma minha. Então esteja bem, e na medida em que você vai se curando, eu te digo que eu sinto muito pelas memórias de dor que compartilho com você. Eu peço perdão por unir o meu caminho ao seu para a cura. Eu te agradeço por estar aqui para mim. E eu te amo por ser quem você é. E se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe,
pois traremos diariamente conteúdos como este para você. Obrigada, até a próxima!